Eu tô aqui no comecinho do vídeo pra estar me desculpando de não estar postando vídeo esses dias, galera. Sim, galera, eu não tava postando esses dias vídeo porque minha internet estava muito ruim, mano. Então, desculpem mesmo. Não saia do canal quando eu parar de postar vídeo, porque logo logo eu vou estar avisando o motivo, ok? Então, era isso mesmo, só pra estar informando vocês aí, não ficarem preocupados aí com o canal, beleza? Então, se eu parar de postar vídeo, é porque tem algum motivo, beleza? Então, fiquem com o vídeo. Fala, galera! Beleza! Aqui é o Dedetê, que sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez, galera, estamos aqui em mais um vídeo aqui de um jogo diferente no canal, galera. E dessa vez estamos aqui com GTA Vice City, mano. É, galera, e eu tô com uma skin aqui do Franklin, mas ele tá meio bugado, né? Porque é GTA Vice City, não é igualzinho do GTA V. E beleza, galera, hoje a gente vai tentar fazer o quê? Hoje, olha só, em cima do carro, que legal. Hoje a gente vai ser táxi, galera. Sim, olha só, uma motinha aqui da hora, bem maneira. Só que, obrigado, a moto agora é minha. Não, maneira nada, moto feia. Ok, vamos lá, né? Eu não sei aqui empinar a moto, né? Porque eu sou muito ruim. Tem uns botões aqui, mas eu não sei qual é não, mano. Olha só, tem que... Olha louco. E, mano, só vou procurar um táxi. Aqui, opa. Hoje a gente vai ser táxi, galera. Hoje a gente vai ser táxi, vamos ser uma pessoa humilde. E vamos lá. Vamos lá. Tem uma pessoa aqui pra me buscar, ou pra me levar. Vamos lá. Galera, me desculpem mesmo de não ter postado vídeo esses dias, mano. A internet tava muito ruim. Então, se vocês gostam desse jogo e querem que eu volte a postar vídeo mesmo, já deixa o seu like, galera, que ajuda muito o canal, beleza? E vocês dando like e se inscrevendo me motiva tanto, mas tanto. Mas aí quando vocês não assistem, o canal desanima. Por quê? Eu tô fazendo a minha parte de estar gravando. Tem muita gente que tá me reclamando de não ter postado vídeo. Mas quando eu posto, ninguém assiste. Então, isso desanima. Beleza, vou lá. Tem um cara aqui que... Agora tem alguns segundos aqui. Ah, não, é pra... É na bolinha roxa. Opa. Onde está a bolinha roxa, né? Ué, onde é essa bolinha, mano? Só tem 31 segundos, velho. Será que eu sou um taxista? Não. É, vamos ver se eu sou bom taxista. Será que é aqui? Acho que é pra cá, hein? Ó, 15 segundos. Deu... Ah, deu tempo sim. Boa. Nossa, ainda atrapalhou. Quem morreu? Desculpa. Vamos lá, vamos lá. Tem mais pessoas pra cá. Ué, isso daqui. Ah, tá, beleza. Tem um caminhãozinho aqui. Ué, eu bati o carro. Ah, não, mano, ainda tem que ter saída, velho. Nossa. É, perdi, galera. Nossa, tem até tempo pra me pegar. É, eu acho que eu bati aqui bem de boa. Aqui tem uma moto. Por aqui tem uma moto, eu acho que é pra cá. Ele tem um carro super da hora. Ah, é pra lá, eu acho. Vamos lá, vamos, vambora, vambora. Eu não vou fazer missão, porque aí senão eu vou ter que fazer todo dia, é, o episódio todo de missão. Vamos lá. Opa. Uhul. Não. Ah. Ai. É, eu bati aqui, mas tudo bem. Cadê a minha moto, minha moto, minha moto, minha moto? Pula, homem. Aí. Vamos lá.
Nossa, quase fiquei enganchado aqui. Ah, maravilha. Sou um ótimo motoqueiro. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vambora. Uhul. Nossa. Olha só, mano. Sou um ótimo motoqueiro, hein? Nossa. Galera, logo vai sair mais episódios de CSGO. Então, se vocês gostam de CSGO e não quer perder... Nossa, bati que feio aqui. E não querem que eu pare de postar CSGO, deixa o seu like que ajuda demais, beleza? Ok, eu bati aqui. Beleza, vamos lá. Opa. Se vocês quiserem que eu traga mais GTA Vice City aqui no... aqui no canal, galera, não se esquece do seu like, beleza? Coloque nos comentários se vocês querem. Agora eu vou estar procurando mais um aqui. Tá, vamos trabalhar de táxi. Beleza, com licença, senhor. Nossa, tava do lado da polícia. Agora corre. O gordão tá aqui. Desculpe. Uou. Nossa. Sou um ótimo motorista, hein? Bora voltar. Nossa, a moto passou ali. Meu Deus do céu. Ah, a polícia tá... Ih, duas estrelas. E tem um carro da polícia ali. Vamos ver se eu sou ótimo na fuga. Ah, meu Deus. Dois carros da polícia. Ok, o carinha. Ai, meu Deus do céu. Olha, mais um carro da polícia. Tchauzinho. O carro ainda tá intacto. Ai, eu bati de novo. Foge. Outro carro da... Mano, aquele cara ali tava rico. Vai. Opa. Acho que aqui não tem saída. Nossa. Que maravilha. Engraçado esses carros da polícia. Ele sempre bate no carro. No carro. Será que é pra fazer explodir? Não sei. Nossa. Nossa. Que pulo foi esse? Aí o capô até saiu voando. Tá saindo até a fumaça. Olé! Duas estrelas, mano. Não, eu ia só trabalhar como taxista. E olha no que deu, mano. Agora tem duas estrelas de polícia. Vai. Corre. Acelera. Mano. Mais um carro da polícia. Opa. Errou. Ai. Logo esse carro vai explodir. Só fora. Tchau. É, mano, agora tem que fugir, hein? Eles não saem do meu pé. Opa. Olá, carrinho. Eu preciso desse carro. Precisava. Olha o carro da polícia. Fiz isso aí. Nossa, mano. Estou atirando. Peguei outro carro. Beleza. Deixa eu acabar com a raça deles. Opa, com licença. Você ficou no meio. Tchau. Até mais. Nossa, mano. Ô, louco. Errou. Bora. Nossa, acabei de ver. Tá três estrelas. Nossa. Vai. Acelera. Nossa. Tem até um helicóptero ali, mano.
Ah, furou o pneu, furou o pneu. E agora eu vou ter que fugir assim. E o cara, com licença, estou passando. Socorro! O pneu furado! Eu vou ter que sair do carro. Nossa, não tem como sair. É maravilha, os caras estão deitando aqui. Ah! Que maravilha. É, galera, estamos aqui de volta. É, galera, mas se vocês gostaram, já deixa seu like, não se esqueça do favorito, comente. Eu só gravei esse vídeo mesmo porque já tinha muito tempo assim sem gravar, tirando o vídeo que eu gravei de Look Block esses dias. Então, se vocês gostaram desse vídeo, já deixe seu like, não se esqueça do favorito, comente. E se vocês querem mais vídeos como este, não se esquece do like, beleza? Que eu posso estar trazendo mais vídeos aqui de GTA Vice City pra vocês, beleza? O vídeo vai ficando por aqui. Tchau e fui!